Olá pessoal, tudo bom com vocês? Trazendo mais um vídeo aqui no canal. Aqui no Rio Grande do Sul, pessoal, vocês sabem que deu muita chuva, né? Então estou aproveitando os dias de sol para lavar roupa. E a minha esposa, como ela está um pouquinho engripada, doente, eu vou pegar e lavar roupa por ela. Então, Deus, vou começar a separar aqui. Vou começar a separar as roupas.
Ficar na cerca assim, pessoal. Então, o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você é novo ou nova no canal, se inscreva, deixe o like e até os próximos vídeos. Tchau!